Fala aí, grandes, voltei nesse vídeo, pessoal. Eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft, começando uma nova série. Isso mesmo, galera, agora eu vou começar a fazer a escola do Professor Baldes aqui no Minecraft, mano. Cada episódio da escola do Baldes, galera, vai ter uma coisa muito divertida. E hoje vai ser o primeiro dia de aula. Então eu quero ver todos vocês que estão assistindo o vídeo clicando no gostei e se inscrevendo no canal agora, nesse exato momento. Se vocês querem que tenha vários episódios dessa série, deixa muito gostei, muito joinha aqui nesse vídeo, beleza? Então, bora pro vídeo! Então, pessoal, como vocês podem ver, eu me transformei no Professor Baldes, mano. E agora, essa daqui é a escola do Baldes e vai ser o primeiro dia de aula. Então, eu tô esperando aqui os meus alunos chegarem, mano. Tomara que eles sejam uns alunos muito bons, né? Porque se for do mal, se eu não gostar deles, já sabe que alguma coisa de ruim vai acontecer aqui, galera. Então, vamos lá, mano. Ó, quer ver? Olha lá. Já estão atrasados, galera, já estão atrasados. Já bateu o sinal da escola. Já era para eles terem entrado na sala de aula. E até agora ele não chegar. Eu vou ver. Ah. Quem é você? É, bom dia, é o seu professor? É, sou o professor, vai embora. Não, calma, eu sou aluno da turma. Ah, você é o aluno? Sim, me desculpa o atraso, é que eu tava... Tava comendo, né, dá pra perceber. Na verdade tava mesmo. Inclusive, o senhor aceita? Que isso, mano? Ó, chega aí, pode entrar, claro, tá perdoado o atraso aí, mano. Fica tranquilo, cadê a comida? Cadê a comida? Você quer mesmo? Claro que eu quero, você acha que eu vou te perdoar por você ter chegado atrasado e você não me dar comida? Mas é que se eu te der, vai faltar pra mim na hora do lanche? Não quero saber, não, dá tudo. Dá tudo pra mim, eu sou o Professor Baldes, eu mando, dá tudo. Todas as comidas. Já foi? Só isso? Aham. Tá bom, dessa vez eu vou te perdoar. Mas se você chegar atrasado de novo, você vai ter que trazer no mínimo mais de 50 comidas. Isso tudo? Hã? Pera aí, só um minutinho. Que é? Tá atrapalhando. Eu gosto mais de você do que de mim. Que é isso? Ô, menino, quem é você? Calma aí, eu acho que eu tô na sala errada. Eu também acho, aqui é ensino médio, mano. Vai embora daqui. Oxi, então. Quem, mano, era? Apareceu um bebê ali, eu não sei, tava segurando uma mamadeira, mano. Que coisa mais maluca. Bebê? É, muito estranho, velho. Ó, ele voltou. Que foi, bebê? É aqui mesmo. Ah, tá, mas pode entrar então. Bom dia. Bom dia, você tem quantos anos? Só pra saber assim. Eu tenho 12. Tá, e por que você tava com a mamadeira na mão? Meu leitinho. Eu tava cantando. Ô, leitinho, eu gosto mais de você do que. Peraí, mas. Foi. Tá tudo bem com você, mano? Tá sim. Peraí, eu vou fazer uma pergunta pra você. Você pelo menos já sabe ler e escrever? Eu acho que vocês são uma pessoa muito inteligente. Ah, tá. Oxi, o que é isso aqui, ô? O que tá acontecendo aqui? Eu trouxe minha cama, já que vocês estão demorando pra começar a aula, eu vou dormir bonito. Não! Você tá ficando maluco? Você tá ficando doido, menino? Senta. Professor. Senta na cadeira agora, tô mandando. O que foi? Tá bom. Eu vou sentar onde? Você senta na outra, né? Não tá vendo? Tem duas cadeiras aí. É porque eu não sabia que ele tava sentado aqui. Tá, mano, eu vou ter que dar um nome pra você. Você vai ser o Mini, tá? Mini. É você, Mini Lobinho? O seu nome é Lobinho? É Lobinho, prazer, pessoal. Prazer, tá? Prazer, Lobinho. E qual é o seu nome? Eu sou o Razor, muito prazer. Tá, Razor e Lobinho, né? Aham. E Razor, quantos anos você tem? Eu tenho 15. Ah, oxi! Você repetiu quantas vezes, menino? Dois, três. Algumas vezes, professor. Ele não sabe nem quantas vezes ele repetiu, mano. Algumas vezes. Isso. Oh, mas não se preocupa, não, Razão. Eu vou ajudar você, viu? Ah, muito obrigado, Lobinho. Mas tem um porém. O quê? Vai ter que me dar, trazer leite pra mim. Leite? Eu gosto de beber. Meu Deus, mano, eu não tô entendendo. Você tem 12 anos e ainda toma leite na mamadeira. Eu não podia, não. Tá, faz o que você quer. Senta, o que você tá fazendo aqui? Aqui é o lugar do professor. Ó, é o seguinte, eu vou explicar logo pra vocês. Já que é o primeiro dia de aula, a gente tem regras aqui, estão entendendo?
Regras são feitas para serem quebradas. Não é, não? É isso mesmo, eu não gosto de regra. Ah, é? Vou te falar uma coisa, ó. Régua, tá vendo isso aqui na minha mão? É uma régua, tá vendo? Não, isso mesmo que eu tô falando, não gosto de regra, não. É, então, mas régua só foi pra serem quebradas na sua cabeça se você falar comigo de novo assim. É, tá bom, desculpa, professor. Então você tem que respeitar o professor, você respeita e você respeita também, tá bom? Ah, eu respeito. Tá bom. Sabia que da última vez que o professor pediu respeito, eu fiz isso, assim, ó, respeito. É, mas... Ah, o que que você fez? Menino! Que fedor! Que coisa feia, menino, você não pode fazer isso, não. Desculpa, professor, mas aqui deu muita vontade. Ah, tá, ó, seguinte. Mas aí, professor, qual é o seu nome mesmo que eu não sei? O meu nome é... Cronos Baldes. Cronos Baldes? É. É. Tá rindo do quê? Tá rindo do quê? Nada, você riu? Você riu do meu nome? Não, você tá na garganta. Tá de castigo. Vai pra diretoria. Vai pra diretoria, vai. Vai pra diretoria. Desculpa, professor. Ó, da próxima vez eu vou mandar você pra diretor, tá ouvindo? Eu dou uma massa pro senhor. Tá, então me dá a comida então, vai. Aí, beleza. É o seguinte, pessoal. A primeira aula de hoje vai ser aula de física. Difícil, eu odeio física. Ah, tá, não quero saber se você odeia não, mas vai ter que aprender. É... Tá bom? Tudo bem então vai, começa. Tá, então ó, fica quietinho aí, nada de conversa na aula que eu vou escrever aqui no quadro o exercício, tá bom? Vai escrever no quadro. Tá. Vou escrever aqui o exercício no quadro. Oi. Aqui. Eu tô falando! Eu tô ouvindo alguma coisa, hein? Tô conversando? Não. Ah, tá, então, ó, vou... pegar na borracha emprestada. Vou escrever aqui o exercício. Mas calma aí, professor. Mas, meu Deus do céu, o que foi? Eu tenho que apresentar pra vocês o meu amigo. Não, senta lá, vai embora. Não, mas eu tenho que apresentar, senão... Na sala não tem mais espaço pra ninguém. Que amigo, não, mano. Não, mas pode sentar aqui no chão, ó. Tá, aqui é... O nome dele é Zé. Ah, tá maluco? Tira esse bicho daqui, mano, que coisa feia, você que é um esqueleto, um pessoal morto. Meu amigo Zé. O Lobinho. Vem cá rapidinho, vem cá, vou conversar com você um negocinho aqui, vem cá. O que foi? É, o seu amigo já morreu. Não, mas ele chama Zé, ô Zé, tá falando que você morreu, Zé. Né, ô Razo, vem cá. É, eu não quero ficar mais nessa turma, não. Ô Lobinho, fica aqui rapidinho que eu já volto, eu só vou conversar com o Razo aqui, tá não, bom? Não, mas, ó pessoal, calma aí, não é esqueleto humano não, é de mentira. Não, mas é rapidinho, a gente já volta, tá? Ô Razo, é o seguinte, cara. Eu acho que aquele menino ali tem problema, porque ele toma uma madeira e ele tem um amigo morto, que é um esqueleto. Nossa, eu deixo tá de ter morto. Amigos mortos. Você não tem que ter um amigo decente, que nem o meu. O meu aqui, ó, é o Julião. Ah, o quê? O quê? O Julião... Ah. Ai, eu tive uma ideia. O Zé pode ser amigo do Julião. Não, não tem nada. Ó, acabou. Não tem nada de Zé, não tem nada de Julião. Acabou o palhaçado, todo mundo pros seus lugares agora, senão eu vou reprovar todo mundo. O Julião, ele gosta muito de maçã, o senhor pode dar maçã pra ele comer. Não, ó, eu vou reprovar você. Quer que eu te reprovo? Não. Então senta lá, e você também. Senta aqui. É o seguinte, eu vou passar o exercício pra vocês agora, tá bom? Tudo bem. Educação física. Que educação física o quê? Tá ficando maluco? É aula de física. Ah, achei que era educação. Não, é física. Não gosto. Ó, quem responder primeiro certo ganha 10 pontos. Tá. Ó, exercício de física é o seguinte. Tinha um avião voando no céu. E o avião caiu e explodiu. Não tem nada disso, não. Não caiu e explodiu, não. Ó, tinha um avião voando no céu. Aí, de repente, esse avião... Caiu e explodiu. Não caiu e explodiu, não. Então, aconteceu o que com esse avião? Calma que eu vou contar, ó. Tinha um avião voando no céu. Aí, de repente, o avião sumiu. Não! Não tem nada de explodiu, não tem nada de sumiu, eu tenho que contar pra vocês, você tem que escutar. Tá bom, vai. Tinha um avião voando no céu e de repente esse avião tava com 50 pessoas dentro dele. Uhum. Que é isso? E aí, de repente, esse avião pousou. Pousou? É, quantas pessoas que tinham no mundo? No quê? É isso aí. É muito fácil. Quanto? É lógico que tinham 51, porque se era 50 do avião e mais o piloto, então tinha 51. Não, você errou.
Tinha 52, porque tem o piloto e tem o camarada. Ah, é verdade, o copiloto, é verdade. Ai, mano, os dois errados. A gente tá esquecendo da aeromoça também, então tem É mesmo? Não, tá tudo errado, Você errou, zero pra você e zero pra você também. Quer saber de uma coisa? A aula já acabou, vai embora. Todo mundo vai embora, tá na hora de ir embora. E é o seguinte, amanhã eu quero ver vocês aqui, mas eu quero ver vocês no horário certo, tá bom? Não, professor, pisa aqui rapidinho. O que é isso aqui que você colocou aqui pra mim? Nada, é um tapete moderno. Pisei. Não aconteceu nada. Você tem que ativar, você esqueceu de ativar o negócio. O que vocês estão cochichando aí, mano? É, coloca uma tocha do lado. O que vocês estão fazendo aqui? Cadê? Alguém pegou o negócio. Eu acho que vocês tentaram me trollar, mas vocês não conseguiram. Então eu vou bater em vocês. Até vocês irem embora daqui. Croninhas e croninhas, sabia que agora você já pode ter o bonequinho do Cronos na sua casa? Isso mesmo, galera. Você já pode comprar esse bonequinho. E pra comprar é muito simples, é só você entrar no primeiro site que tá aqui embaixo do vídeo. Entra lá e compra e garante o seu bonequinho do Cronos.